Olá, amigos! Tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim! Como vocês já viram no título do vídeo, já viram na fotinha de capa, já assistiram aí esse videozinho lindo que eu deixei de apresentação? Sim, hoje vou começar a ensinar para vocês essa linda Joaninha, que já já mostro os detalhes de pertinho para vocês. Antes quero dizer que a Joaninha é o último bichinho da coleção O Jardim do Ti, então agora no total são Seis lindos bichinhos dessa coleção que eu amei demais fazer para vocês. Porém, caso vocês queiram aí novos bichinhos, deixe nos comentários sugestões, deixe também nas minhas redes sociais, lembrando que eu deixo todas elas na descrição dos vídeos, e quem sabe eu trago pra gente uma parte 2 dessa coleção encantadora que é a coleção O Jardim do Ti. Pessoal, eu sei que eu sou suspeito, não tem problema, mas vocês não imaginam a perfeição que está essa joaninha. Gente, muito, muito linda. Para começar, vocês já conseguem ver aí que ela fica elevada, olha só. Ela não encosta a barriguinha no chão, na mesa, na prateleira, enfim. Olha que perfeita. Olha isso, gente. Mas antes de mostrar os detalhes aqui, eu vou informar as medidas, lembrando como sempre, são medidas aproximadas. Caso vocês utilizem outro fio com outra tex, outra numeração de agulha, essas medidas vão mudar. Só a questão de tensão nos pontos já é aí o suficiente para vocês terem medidas diferentes, OK? Então vamos lá, pessoal, vou pegar aqui a minha colinha. De altura, considerando aqui a anteninha levemente viradinha, ela tem 10 centímetros. De largura, pessoal, ela tem 11 centímetros. E aqui a dimensão dela, daqui. Até aqui ela tem 17 centímetros, ok? Então agora vamos conhecer de pertinho essa lindeza aqui. E pessoal, vocês olha, vocês nem imaginam o que essa Joaninha faz, diferente de tudo que vocês já viram aí de amigurumi de Joaninha. Então se preparem. Eu vou começar mostrando, pessoal, essa carinha olha que coisa mais fofa gente e ela tem boquinha tá pessoal então aí para quem gosta de boquinha temos uma boquinha nessa joaninha porque eu achei que ficou muito bacana a boquinha nela embora eu não seja fã de boquinhas tá pessoal eu sempre falo isso Olha para essa carinha gente olha esse narizinho que coisinha mais perfeita Olha isso olha para essas anteninhas não tem arame não tem nada tá vou explicar tudo durante as aulas. Olha para essas patinhas, gente. Elas são costuradas, coladas, inclusive já quero avisar aqui de antemão, todas as costuras aqui dessa joaninha são costuras estratégicas para que você tenha um trabalho perfeitinho, asas perfeitas, os pezinhos todos perfeitinhos, para que ela consiga parar de pezinho, para que ela tenha a cabeça costurada no lugar certinho e as asas também. Vocês já vão ver aqui o espetáculo que são essas asas. Então não sejam ansiosos e assistam ao passo a passo da montagem. Completinho. Sempre digo, a montagem faz parte da receita. Então, para que vocês possam ter o resultado perfeito, é importante acompanhar. Ok? Olha para essas asas, pessoal. Olha isso. Que coisa mais perfeita. Fala sério, gente, se não é para se apaixonar por essa Joaninha. Olha isso, gente. Olha a barriguinha dela. Que coisa mais linda, mais perfeita. Agora vamos para o show, gente. Essas asas não são simples asas. Agora se preparem. Olha isso, gente. As asas da minha Joaninha elas abrem. Gente, olha que coisa mais perfeita! Olha isso, gente. Eu sei que sou suspeito, repito, mas não tem como não se apaixonar por essa joaninha. Então, pessoal, você vai ter aí uma joaninha bonitinha, ó, com as asas aqui todas perfeitinhas, olha só. E aí, pessoal, você, olha só, pode abrir as asas dela. Eu mostrei no videozinho de apresentação, então vocês conseguiram ver melhor. Olha isso, gente. O formato da asa quando abre é igualzinho das joaninhas. Olha que coisa mais perfeita. Fala sério, se não ficou impecável esse trabalho. Olha isso, gente. Tem uns enchimentozinhos aqui ainda, né? Porque trabalho preto a gente sabe como que é, né? O fio preto, qualquer coisinha se destaca. Olha que perfeição. Olha aqui as patinhas. Tem todo um truque, tá, pessoal? Todo um passo a passo aqui para que essas, essas patinhas fiquem firmes para sustentar o corpinho, tá? Eu vou explicar tudo na hora da montagem olha que perfeito fala sério e aí você pode fechar as asinhas deixar ela ali ou você pode deixar assim levemente abertinha fala se não vai ficar lindo aí numa decoração de quartinho numa decoração de festa com um tema jardim incrível né, então pessoal seguinte, quer fazer essa linda joaninha aqui comigo é simples, essa aula ela será dividida em Três partes, ok? Mas antes da gente começar, eu já quero pedir a gentileza, deixe o seu joinha, o seu joinha ajuda demais para o crescimento do nosso canal. O sistema do YouTube entende que vocês estão gostando. Começa a recomendar os meus vídeos para mais e mais pessoas. Sem contar, né, pessoal? O joinha é de graça e não cai o dedinho. E ó. Ele ajuda também, pessoal. Eu entender que vocês estão gostando e isso é muito importante para mim, porque dá trabalho para fazer. Então, ó, senta o dedo no joinha aí sem dó. Comenta bastante aqui embaixo o que vocês acharam dessa linda joaninha. Fala se não é para fechar com chave de ouro essa linda coleção. Comenta bastante. Eu adoro ler os comentários de vocês. Deixar o meu joinha, o meu coraçãozinho. Compartilhe essas aulas com alguém que você acha que vai gostar de fazer essa lindeza. E outra coisa, não é inscrito ou inscrita como assim? Se tá gostando de tudo que tá vendo por aqui e quer ficar por dentro de todas as novidades, Vem aqui, se inscreve e ativando o sininho em todas as notificações. Toda vez que eu colocar um vídeo novo aqui no canal, você será notificado ou notificada e já pode vir aqui conferir o que eu trouxe pra gente. E caso vocês queiram apoiar o canal, eu deixo sempre uma opção na descrição de todos os vídeos. E nós temos aqui também o Valeu! Então vamos para a lista de materiais que nós vamos utilizar para fazer a nossa linda Joaninha. Só vamos utilizar um novelo de cada cor. E todos os fios que eu estou utilizando aqui nesse trabalho, assim como outros produtos, são produtos da marca Círculo. Aqui na descrição vou deixar o um Instagram e o um site para vocês irem lá e conhecer a linha completa de produtos Círculo, ok? Pessoal, seguinte, para fazer a Joaninha. Fio amigurumi na cor preto, isso mesmo, pessoal. Sei que trabalhar com fio preto dá trabalho, mas como vocês viram, vale muito a pena. Fio amigurumi preto 8990. Fio amigurumi na cor porcelana R 7564 e vou utilizar esse vermelho, fio amigurumi na cor vermelho círculo, que é um tom que eu amo muito, que é o 3402, OK? Aqui eu tenho pedaços, pessoal, porque é para os detalhes dos olhinhos e aqui para bordar o narizinho, OK? Porque aí o detalhe preto dos olhinhos, obviamente a gente vai usar o fio amigurumi preto. Então aqui, um pedaço de fio amigurumi branco e um pedaço de fio amigurumi na cor rum. Aqui eu tenho um pedaço de fio Cléa na cor preto, que é para bordar as sobrancelhas, OK? Aqui eu tenho fio Anne na cor preto, que é para fazer, pessoal, as manchinhas das asinhas, tá? E eu recomendo demais que vocês utilizem o fio Anne ou até um fio mais fininho, caso queiram, para ficar, ó, bem delicadinho. Ah, Thiago, posso usar o fio amigurumi? A não ser que vocês não tenham outra opção, eu recomendo, pessoal, que vocês utilizem o fio Anne, olha para vocês verem como fica delicadinho. Caso vocês utilizem o fio amigurumi, vai acontecer o quê? Vai ficar muito grosseiro essas manchinhas, ok? Então, eu, util... eu indico demais o fio Anne, ok? Para vocês terem ó, um resultado bem delicadinho. Nesse trabalho vamos utilizar as agulhas de número 2 dois e dois e meio. Vamos utilizar tesoura. Aí, pessoal, eu vou utilizar essa colinha universal para colar os detalhes dos olhinhos, eu vou mostrar quando chegar a hora, e vou utilizar também cola quente. A minha cola não tá aqui, mas eu vou utilizar cola quente para colar as patinhas, que são costuradas e coladas, OK? Vamos utilizar Olhinhos pretos com travas número 11. E esse detalhe aqui do meio, antes que me perguntem, é o reflexo da minha ring light. Esse aqui é um olhinho preto, normal, comum, tá pessoal? Com travas número 11. E esses olhinhos aqui são lá da Leilarte Aviamentos. Eu vou deixar o link do site na descrição do vídeo. Aqui na minha xícara de chá, e se você gostou, tem receita dela aqui no canal. Aqui eu tenho alfinetes, agulhas para remates e o meu marcador de carreiras que é sempre um fiozinho bem fininho de outra cor. Vamos utilizar enchimento. O meu enchimento aqui é 2M Têxtil, é o que eu uso, o que eu recomendo. Ele é super macio e deixa os nossos amigurumis ainda mais fofinhos. Na descrição eu vou deixar o Instagram e o site da 2M Têxtil. E aí, pessoal, é opcional para corar as bochechas. Eu vou utilizar blush, um rosa bem clarinho, marca de sua preferência e um pincel. E se você utiliza outro produto para dar cor nas bochechas, tá tudo bem também, tá, pessoal? Eu só indico que seja um tom bem clarinho para a gente ter um resultado bem delicadinho, OK? Então, esses são os materiais, lembrando que eu vou deixar também na descrição dos vídeos. E antes da gente começar, um recadinho muito importante, principalmente para vocês que são iniciantes. Essa é uma videoaula Assistam com atenção, não avancem o vídeo, não dê toquinhos na tela para avançar. Numa dessas, vocês podem perder um trecho muito importante da receita. Então vamos assistir com paciência, prestar bastante atenção para a gente ter um resultado perfeitinho. Dito isso, uma boa aula para todos vocês. Com o meu fio Amigurumi na cor preto, agulha 2,5, vamos começar fazendo o corpinho da nossa joaninha. Pessoal, é o seguinte, como eu sou um professor muito bonzinho e eu sei que vocês deixaram o joinha para me ajudar, deixaram, né? O que que eu vou fazer aqui? Como eu sei que o fio amigurumi preto, aliás, não somente o fio amigurumi, né? O fio preto em geral é difícil enxergar os pontinhos, principalmente aqui pela telinha, essa joaninha que eu vou gravar com vocês, eu vou substituir o fio amigurumi preto pelo fio amigurumi aço. Para poder ajudar vocês que de repente aí não vão conseguir enxergar perfeitamente, aliás até eu pessoal não consigo enxergar mesmo aqui perto da minha vista. Eu preciso de uma boa claridade, enfim. Então, para ajudar vocês, eu vou utilizar aqui mesmo tendo uma joaninha de cor diferente, o fio amigurumi aço substituindo o fio amigurumi preto somente por esse motivo, OK? Mas deixando bem claro aqui que você pode fazer a Joaninha aí de vocês da cor que achar melhor, OK? Então repetindo, eu vou falar fio amigurumi preto, mas vou estar utilizando aqui o fio amigurumi aço, OK? Ó, eu ajudo vocês e vocês me ajudam. Então, bora sentar o dedo no like. Então vamos lá, pessoal, começar o corpinho da nossa Joaninha a nossa carreirinha de número um, um anel mágico com seis pontos baixos. Eu vou fazer esse primeiro anel mágico junto com vocês, para quem é iniciante dar aquela relembrada. Os próximos já vou aparecer com ele pronto, ok? Então vamos lá, pessoal. Fio do novelo, a pontinha do fio. Dou aqui uma volta no meu dedo desta forma. Busco aqui o meu fio e fecho desta forma, ok? Tiro meu dedo e seguro aqui embaixo, onde tem apenas um fiozinho, e aqui vou trabalhar seis pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Pego o fiozinho aqui e fecho o meu anel mágico. Agora eu não puxo muito para que esse primeiro pontinho não fique muito apertado. Na próxima carreirinha, pode apertar bem. Marco a minha carreira e lembre-se, utilizem o marcador de carreiras que vocês tenham mais afinidades, ok? Carreirinha de número 2: vamos fazer aqui 6 aumentos, ok? Ou seja, aumentos em toda a carreirinha. Finalizei a minha carreirinha de aumentos e totalizei aqui 12 pontos baixos. Carreirinha de número 3, um ponto baixo e no pontinho seguinte um aumento. E seguimos assim por toda a carreirinha com um ponto baixo e um aumento. Finalizei a minha carreirinha de um ponto baixo e um aumento e totalizei aqui 18 pontos baixos. Carreirinha de número 4, dois pontos baixos e um aumento. Eu mudo o comecinho. Eu começo fazendo um ponto baixo e um aumento. A partir daqui sigo nessa carreirinha por cinco vezes dois pontos baixos e um aumento. Cinco vezes aqui na carreirinha, dois pontos baixos e um aumento. Vou abrir um parênteses aqui para quem não entendeu porque eu mudei o começo da carreirinha. É simples, aqui no meu canal tem um vídeo onde eu explico o motivo. O nome do vídeo, Círculo Perfeito Amigurumi sem marcas. Pausa aqui. Vai lá, assiste, eu vou deixar nos cards. Clicando aqui, pessoal, na descrição, vocês já vão ver a capinha desse vídeo. Pausa aqui, vai lá, assiste, é bem rapidinho. Deixe o joinha no vídeo e vocês vão voltar entendendo certinho porque a gente muda o comecinho das carreiras. No caso, as carreirinhas pares, sejam de aumentos ou diminuições. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes dois pontos baixos e um aumento me restou aqui no finalzinho notem um pontinho de base nele eu faço um ponto baixo finalize Marco a minha carreira e aqui totalizo 24 pontos baixos carreirinha de número 5 três pontos baixos e um aumento por toda a nossa carreirinha três pontos baixos e um aumento Terminei minha carreirinha de três pontos baixos e um aumento, totalizei aqui 30 pontos baixos. Carreirinha de número 6, quatro pontos baixos e um aumento, mudo o comecinho. Começo com dois pontos baixos e um aumento. A partir daqui, sigo nessa carreirinha por cinco vezes, quatro pontos baixos e um aumento. Cinco vezes aqui na carreirinha, quatro pontos baixos e um aumento. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, quatro pontos baixos e um aumento. Me restaram aqui no finalzinho dois pontinhos de base. Sobre cada um, eu faço um ponto baixo. Finalizo e marco a minha carreirinha. E aqui totalizo 36 pontos baixos. Carreirinha de número sete, cinco pontos baixos e um aumento. Por toda a nossa carreirinha, cinco pontos baixos e um aumento. Finalizei minha carreirinha de cinco pontos baixos e um aumento. Totalizei aqui agora 42 pontos baixos. Carreirinha de número oito, seis pontos baixos e um aumento, eu mudo o comecinho. Eu começo fazendo três pontos baixos e um aumento. A partir daqui, trabalho nessa carreirinha por cinco vezes, seis pontos baixos e um aumento. Cinco vezes aqui na carreirinha, seis pontos baixos e um aumento. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, seis pontos baixos e um aumento. Me restaram aqui no finalzinho três pontinhas de base, e sobre, sobre cada um eu farei aqui um ponto baixo, finalizo e marco a minha carreirinha e aqui totalizo 48 pontos baixos. Carreirinha de número nove, sete pontos baixos e um aumento. Por toda a nossa carreirinha, sete pontos baixos e um aumento. Finalizei minha carreirinha de sete pontos baixos e um aumento. Totalizei aqui agora 54 pontos baixos. Carreirinha de número 10, oito pontos baixos e um aumento. Eu mudo o comecinho. Eu começo fazendo aqui quatro pontos baixos e um aumento. A partir daqui sigo nessa carreirinha por cinco vezes, oito pontos baixos e um aumento. Cinco vezes aqui na carreirinha, oito pontos baixos e um aumento. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, oito pontos baixos e um aumento. Me restaram aqui no finalzinho quatro pontinhos de base. Sob cada um eu faço um ponto baixo. Opa! Finalizo e marco a minha carreira e aqui totalizo 60 pontos baixos. Carreirinha de número onze, nove pontos baixos e um aumento. Por toda a nossa carreirinha, nove pontos baixos e um aumento. Finalizei minha carreirinha de 9 pontos baixos e um aumento, totalizei aqui 66 pontos baixos. Carreirinha de número 12, 10 pontos baixos e um aumento, eu mudo o comecinho. Eu começo com 5 pontos baixos e um aumento. A partir daqui, sigo nessa carreirinha por cinco vezes, 10 pontos baixos e um aumento. Opa! Cinco vezes aqui na carreirinha, dez pontos baixos e um aumento. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, dez pontos baixos e um aumento. Me restaram aqui no finalzinho cinco pontinhos de base. Sob cada um eu faço um ponto baixo. Finalizo e marco a minha carreirinha. E aqui totalizo agora: 72 pontos baixos. Carreirinha de número 13: 11 pontos baixos e um aumento. Opa! Deixa eu só contar aqui que eu me perdi. 11 pontos baixos e um aumento. Por toda a carreirinha: 11 pontos baixos e um aumento. Finalizei a minha carreirinha de 11 pontos baixos e um aumento. Totalizei aqui agora 78 pontos baixos. Agora, pessoal, vamos trabalhar carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo apenas. Da carreirinha 14 até a carreirinha 22 ponto baixo sobre ponto baixo. Repetindo, da carreirinha 14 até a carreirinha 22, ponto baixo sobre ponto baixo. Ou seja, vamos trabalhar. Nove carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo apenas. Vou aqui fazer as minhas, façam aí e a gente já volta para continuar. Terminei as minhas nove carreiras de ponto baixo sobre ponto baixo. Olha só como está o corpinho da nossa Joaninha. Então vamos dar continuidade aqui. Agora, pessoal, a nossa carreirinha de número 23. Será ponto baixo sobre ponto baixo, porém pegando nas alcinhas de trás. Alcinha da frente, alcinha de trás, ok? Então agora carreirinha 23, pontinho baixo, sob pontinho baixo, porém pegando nas alcinhas de trás, ok? Então agora vou seguir aqui, sigam aí e a gente já volta. Finalizei a minha carreirinha de pontos baixos nas alcinhas de trás. Olha só, aqui pessoal, podemos tirar o marcador e cortar apenas para o arremate, porque a gente vai agora conectar outra cor para fechar o corpinho dela, ok? Vou arrematar com vocês. Fio na agulha, muita atenção aí quem não tem prática em arremates, ok? Último pontinho trabalhado. Eu tenho aqui o pontinho da frente, eu pulo ele, venho no próximo de trás para frente, ok? Desse jeitinho aqui. Entro na alcinha da frente do meu último pontinho trabalhado. E vou lá para trás através desse pontinho da frente mesmo, ok? E aí eu puxo aqui, ó, e ajusto para que ele tenha o mesmo tamanho dos outros. Olha só que perfeitinho. Agora, como essa peça será fechada, eu vou levando esse fiozinho aqui por algumas alcinhas, nem preciso levar muito longe, tá, pessoal? Na hora de puxar aqui, se atentem para não desajustar aqui o pontinho, tá? Ó? Então, dá uma olhadinha aqui, ó, se tá tudo certinho. Aí aqui é muito simples. Escolhe uma alcinha e dá um nozinho, ok? Ó, segura aqui para não desajustar nada. Dei um nozinho, corto, nem preciso cortar rente, pois vai ficar tudo escondidinho aqui. Olha só. OK? Que perfeito. Agora é o seguinte, pessoal, vou pegar aqui o fio amigurumi na cor porcelana, que é a cor também da barriguinha dela. E o que que a gente vai fazer aqui, pessoal? Eu vou conectar o meu fio, não conecto onde eu arrematei, um pouco mais para cá, um pouco mais para cá, OK? Eu venho aqui, busco meu fio, se você conecta de outra forma, tá tudo bem também, OK? Busco meu fio, deixo um pedaço aqui para seguir arrematando e aqui faço um ponto baixíssimo, OK? Esse ponto baixíssimo não conta como um ponto. Então, depois a gente vai trabalhar o último pontinho aqui nele, tá? Essa aqui, pessoal, é a nossa carreira de número 24. A gente vai dar continuidade aí na numeração das carreiras, tá? Agora a gente vai começar a fechar o corpinho. Vamos começar as nossas carreiras com diminuições. A carreirinha de número 24, 11 pontos baixos e uma diminuição, ok? arrematando o fio. Então, olha só, eu busco meu fio e ele tá aqui dentro, tá vendo? Aí eu fecho o meu ponto baixo com ele dentro. Mais uma vez, ele tá aqui no meio, eu busco meu fio, fecho o meu ponto baixo com ele dentro e vou fazendo isso até sobrar só um pedacinho. Então aqui ó, 11 pontos baixos e uma diminuição. E obviamente, pessoal, nas duas alcinhas agora, normalmente, tá? Então, por toda a nossa carreirinha, 11 pontos baixos e uma diminuição. Opa, que eu me enrosquei aqui. Finalizei a minha carreirinha de 11 pontos baixos e uma diminuição. Totalizei aqui agora 72 pontos baixos. Carreirinha de número 25, 10 pontos baixos e uma diminuição. Eu mudo o comecinho. Então eu faço aqui para começar 5 pontos baixos e uma diminuição. Deixa eu só ajustar aqui meu pontinho. cinco pontos baixos e uma diminuição a partir daqui eu sigo nessa carreirinha por cinco vezes dez pontos baixos e uma diminuição Cinco vezes aqui na carreirinha, dez pontos baixos e uma diminuição. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, dez pontos baixos e uma diminuição. Me restaram aqui no finalzinho cinco pontinhos de base. Sobre cada um, eu faço um ponto baixo. Finalizo e marco a minha carreirinha, e aqui totalizo 66 pontos baixos. Carreirinha de número 26, nove pontos baixos e uma diminuição. Por toda a nossa carreirinha, nove pontos baixos e uma diminuição. Finalizei a minha carreirinha de nove pontos baixos e uma diminuição. Totalizei aqui agora 60 pontos baixos. Carreirinha de número 27, oito pontos baixos e uma diminuição. Mudo o comecinho. Começo com quatro, quatro pontos baixos e uma diminuição. A partir daqui, sigo nessa carreirinha por 5 vezes 8 pontos baixos e uma diminuição. cinco vezes aqui na carreirinha oito pontos baixos e uma diminuição trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes oito pontos baixos e uma diminuição me restaram quatro pontinhos de base sob cada um eu faço um ponto baixo Finalizo e marco a minha carreirinha e aqui totalizo 54 pontos baixos. Carreirinha de número 28, 7 pontos baixos e uma diminuição. Por toda a nossa carreirinha, sete pontos baixos e uma diminuição. Finalizei minha carreirinha de sete pontos baixos e uma diminuição. Totalizei aqui agora 48 pontos baixos. Carreirinha de número 29, seis pontos baixos e uma diminuição. Eu mudo o comecinho. Eu começo fazendo três pontos baixos e uma diminuição. A partir daqui, sigo nessa carreirinha por cinco vezes seis pontos baixos e uma diminuição. Cinco vezes aqui na carreirinha, seis pontos baixos e uma diminuição. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, seis pontos baixos e uma diminuição. Me restaram aqui três pontinhos de base. Opa! Sobre cada um, eu faço um ponto baixo. Finalize e marco a minha carreirinha e aqui eu totalizo 42 pontos baixos. Pessoal, deixa eu falar aqui sobre o enchimento. Eu vou começar a colocar quando aqui o buraco estiver menor. Caso vocês queiram ir colocando antes, fiquem à vontade. Eu prefiro porque se começar a colocar agora, ele não vai se comportar bem aqui, ó, porque o buraco tá muito aberto ainda, tá? Então eu vou fechar aqui mais um pouco, aí eu começo a colocar o enchimento, OK? Mas caso queiram ir colocando, fiquem à vontade. Então vamos lá. Carreirinha de número 30, 5 pontos baixos e uma diminuição. Deixa eu só pegar aqui direitinho, porque eu peguei no meu anel mágico. Desculpa, eu peguei no meu marcador. Cinco pontos baixos e uma diminuição. Então, por toda a nossa carreirinha, cinco pontos baixos e uma diminuição. Finalizei minha carreirinha de cinco pontos baixos e uma diminuição, totalizei 36 pontos baixos. Agora, a nossa carreirinha de número 31, quatro pontos baixos e uma diminuição, mudo o comecinho. Eu começo com dois pontos baixos e uma diminuição. Opa! A partir daqui, a gente segue nessa carreirinha por cinco vezes, quatro pontos baixos e uma diminuição. Cinco vezes aqui na carreirinha, quatro pontos baixos e uma diminuição. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes. Quatro pontos baixos e uma diminuição. Me restaram aqui no finalzinho dois pontinhos de base. Sob cada um, eu faço um ponto baixo. Finalizo e marco a minha carreirinha. E aqui totalizo 30 pontos baixos. Agora a nossa carreirinha de número 32, três pontos baixos e uma diminuição. Opa. Por toda a nossa carreirinha, três pontos baixos e uma diminuição. Terminei a minha carreirinha de três pontos baixos e uma diminuição. Totalizei aqui agora 24 pontos baixos. Olha só, pessoal, como que fica nesse momento. Agora vou colocar aqui boa parte do enchimento e deixa eu mostrar uma coisa. Aqui, pessoal, seguinte, essa parte a gente vai colocar enchimento e aqui a redonda. Aqui não precisa não precisa, pessoal, arredondar. A gente já trabalhou aqui nas alcinhas de trás exatamente para ficar assim, ó, tá vendo? Mais achatadinho. Vou pegar aqui. Aqui está pronto, ó. Dá uma leve arredondadinha, dá, mas bem pouquinho tá. Então a gente não quer que arredonde. Então eu vou colocar o enchimento sempre a mesma dica: sem enchimento de menos para não ficar murcho, sem enchimento de mais para não esticar o enchimento ficar todo aparecendo e não deformar a sua peça. Note: não tem enchimento ó, zero enchimento. E a gente já tem a peça aqui no formato dela. O enchimento vem para rechear, ok? Muito cuidado. Pessoal, coloquei aqui o enchimento, olha só. Bonitinho aqui em cima, ó. Nenhum pontinho esticado, o enchimento aparecendo. E outra coisa, aqui eu estou com a coraço, tá? Mas a cor original, repetindo, a não ser que você queira aí fazer a sua joaninha de outra cor, a cor original é preto o fio preto, pessoal, qualquer coisinha, o enchimento já fica ali gritando, tá? Então tem que tomar muito cuidado. Aqui eu estou fazendo com a coraço para ajudar vocês e também me ajudar um pouco, né? Porque não é fácil enxergar, principalmente que eu fico gravando aqui, então para ficar debaixo da telinha, acaba que fica longe para mim também, tá? Então, olha só o enchimento aqui bonitinho, respeitando aqui embaixo, ó, uma leve arredonda, ó, leve arredondado tá vendo ó? bem de leve Ok então vamos continuar aqui agora pessoal a nossa carreirinha de número 33 dois pontos baixos e uma diminuição agora fica um pouquinho mais complicado aqui pessoal então a gente tem que ter um pouquinho de paciência tá eu vou mudar o comecinho vou começar fazendo um ponto baixo ok? Deixa eu só ajustar aqui o meu pontinho, um ponto baixo e uma diminuição. A partir daqui trabalho nessa carreirinha por cinco vezes dois pontos baixos e uma diminuição, tá? Então agora cinco vezes aqui. Dois pontos baixos e uma diminuição. Trabalhei aqui na carreirinha por cinco vezes, dois pontos baixos e uma diminuição. Me restou aqui no finalzinho um pontinho de base. Nele eu faço um ponto baixo. Finalize e marco a minha carreirinha. E aqui totalizo 18 pontos baixos. Agora, pessoal, a nossa carreirinha de número 34, um ponto baixo e uma diminuição. Deixa eu ver se eu consigo colocar meu dedo aqui, para não vir enchimento junto. Então, ó, um pontinho baixo. Deixa eu ajustar aqui, pessoal, porque. Eu não gosto de deixar nenhum pontinho largo. Um ponto baixo, no pontinho seguinte, uma diminuição. E a gente segue assim com um ponto baixo e uma diminuição por toda a carreirinha. Finalizei a minha carreirinha de um ponto baixo e uma diminuição. Totalizei aqui 12 pontos baixos. Pessoal, antes da gente seguir pra, para a próxima e última carreirinha, você vai se certificar que o enchimento tá ok, tá? Quando eu digo ok, pessoal, é bem recheadinho, tá? Então não tem nenhum lugarzinho murcho, tá vendo? Nenhum lugarzinho esticado. Aqui embaixo, ó, uma leve arredondada, que é normal, muito leve, tá vendo ó? Viu que tá ok, pessoal? A gente pode seguir então. Para a última carreirinha, que é a carreirinha de número 35, nós vamos trabalhar aqui nessa carreirinha seis diminuições, ou seja, diminuições em toda a carreirinha. Vou aqui fazer as minhas, façam aí e a gente já volta para continuar. Finalizei minha carreirinha de diminuições, totalizei aqui seis pontos baixos. Posso tirar o marcador e cortar apenas para o arremate. Porém, antes da gente arrematar, pessoal, seguinte. O enchimento tá OK, mas aqui, ó, bem aqui fica murchinho porque é onde estávamos trabalhando. Então, pessoal, com a ajuda aqui da minha pinça, uma pinça comum de sobrancelhas que eu utilizo apenas para essa finalidade, eu vou colocar o enchimento só aqui no biquinho. Até eu ver que ele não tá murcho mais, tá? Porque aqui ele não tem. Muito cuidado, pessoal, para não esticar, porque aqui a gente tem diminuições. Então, para esticar aqui é mais fácil. Então, eu vou colocando só até eu ver que esse, bem aqui no meio, não tá murcho mais, tá? Pessoal, ó, coloquei aqui o enchimento, tá? Bonitinho. Agora, coloquei aqui a pontinha do fio na minha agulha. Como a gente vai fechar aqui? Passando nas seis alcinhas da frente. Muito simples. Então vamos lá: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Ok? Agora a gente pega, fecha bem até se certificar que tá bem fechadinho. Ok? Agora eu entro bem aqui no meinho, saio em algum cantinho. E aí puxo, pessoal, até me certificar, ó, que não ficou nenhum biquinho, tá? Ó, puxo. Puxo bem, mas também não precisa colocar toda a sua força porque não tem necessidade. Olha só, rentezinho, tá vendo? Aí para deixar ainda mais seguro, a gente pega aqui, ó, um pontinho. Olha só. E dá um nozinho, OK? entro novamente, saio em algum outro cantinho. Veja se tá tudo certinho, bonitinho, e aí quem me acompanha já sabe o que que a gente faz: aperta, corta e afofa. E pessoal, tá pronto o corpinho da nossa Joaninha, olha só, bonitinho. Reserve pra gente continuar. Preto agulha 2,5, vamos fazer agora as patinhas da nossa Joaninha. Já me adiantei e fiz a minha carreirinha de número um, um anel mágico, com seis pontos baixos, carreirinha de número dois: seis aumentos, ou seja, aumentos aqui em toda a carreirinha, finalizei minha carreirinha de aumentos, totalizei 12 pontos baixos. Agora, pessoal, a carreirinha 3 e 4, ponto baixo sobre ponto baixo. Repetindo a carreirinha 3 e a carreirinha 4, ponto baixo sobre ponto baixo. Duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Terminei as minhas duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Carreirinha 5: dois pontos baixos e uma diminuição por toda a nossa carreirinha dois pontos baixos e uma diminuição finalizei minha carreirinha de dois pontos baixos e uma diminuição totalizei aqui nove pontos baixos agora pessoal a carreirinha seis e a carreirinha sete ponto baixo sobre ponto baixo carreirinha seis e carreirinha sete duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo apenas Terminei as minhas duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Carreirinha oito, um ponto baixo, opa, um ponto baixo e no pontinho seguinte uma diminuição. Por toda a carreirinha um ponto baixo e uma diminuição. Finalizei minha carreirinha de um ponto baixo e uma diminuição. Totalizei seis pontos baixos. Agora a carreirinha 9 e a carreirinha 10, ponto baixo sobre ponto baixo. Carreirinha 9 e carreirinha 10, ponto baixo sobre ponto baixo. Duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Terminei as minhas duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Posso tirar o meu marcador. Antes da gente fechar aqui, pessoal, vou colocar o um enchimento. O enchimento não é em toda a perninha, tá? É apenas na pontinha, levemente para metade dela, OK? Deixa eu ver aqui. Olha só. Desse jeitinho aqui, OK? Acho que eu posso colocar mais uma coisinha de nada. Ó, bem de leve, tá, pessoal? Deixa eu ver agora. Perfeitinho. Agora, como a gente vai fazer? Deixo aqui, ó, aperto, deixando o último pontinho no cantinho, tá? Ó, desse jeitinho aqui. Aí eu vou fazer dois pontos baixos, pegando aqui, ó, desse jeitinho dos dois lados. Então, faço um. E o segundo, pessoal, eu já pego aqui na pontinha, tá? Ó, olha só, bem na pontinha. E faço dois. Corto deixando o fio para costurar. Obviamente não precisa ser muito, serão apenas esses dois pontinhos e mais um ó que fica aqui na curvinha para costurar. Aí pessoal são seis patinhas, tá? As outras cinco eu vou fazer em off. Então faça aí as suas e reserve para a gente continuar. Fio amigurumi preto, agulha de número 2. agora. Agora vamos utilizar a agulha 2, Vamos fazer as anteninhas da nossa Joaninha. E pessoal, é o seguinte, eu estou utilizando agora a agulha de número 2 para ter uma anteninha mais fininha e também mais estruturada, tá? Então, para não ter que trabalhar pouquíssimos pontos na carreira para ter uma peça fininha, eu utilizo uma agulha 2, porque enquanto menor a numeração da agulha, menor fica a peça. E aí, pessoal, como o meu ponto já é um ponto apertado, utilizando uma agulha de numeração menor, Fica um trabalho mais apertadinho e aí, consequentemente, mais estruturado, tá? Eu já me adiantei aqui e fiz um anel mágico, presta atenção, com cinco pontos baixos, tá? Agora são cinco pontos baixos. Então, essa carreirinha um, carreirinha dois aumentos. Vamos fazer cinco aumentos aqui. Aumentos por toda a nossa carreirinha. Finalizei minha carreirinha de aumentos e totalizei aqui 10 pontos baixos. Carreirinha 3 e 4 ponto baixo sobre ponto baixo. Repetindo carreirinha 3 e carreirinha 4 ponto baixo sobre ponto baixo. Terminei as minhas duas carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Carreirinha de número 5. Vamos fazer aqui cinco diminuições, ok? Diminuições em toda a carreirinha. Finalizei a minha carreirinha de diminuições. Totalizei aqui cinco pontos baixos. Também coloquei enchimento. Só vai enchimento, pessoal, na bolinha aqui da anteninha, tá? Daqui para frente não precisa enchimento. Agora, pessoal da carreirinha 6 até a carreirinha 13 ponto baixo sobre ponto baixo, repetindo da carreirinha 6 até a carreirinha 13 ponto baixo sobre ponto baixo. Ou seja, vamos trabalhar agora oito carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo apenas. Vou aqui fazer as minhas, façam aí e a gente já volta para continuar. Finalizei as minhas oito carreirinhas de ponto baixo sobre ponto baixo. Olha que coisa mais linda, gente! Podemos tirar o marcador e cortar, deixando o fio para costurar. Será costurado, pessoal? Redondinho, tá? Então, uma, duas, três, vou dar quatro voltinhas aqui e posso cortar. Seguinte, pessoal, a segunda anteninha eu vou fazer aqui em off. Faça aí a sua segunda e reserve para a gente continuar. Pessoal, aproveitando a agulha 2, já vamos fazer as bolinhas das asinhas da nossa Joaninha, tá? Então, fio Anne na cor preto, agulha 2, vamos fazer as bolinhas das asinhas. E pessoal, aqui eu não troquei a cor do fio. Porque é uma peça bem pequenininha, bem rapidinha. Vai dar para vocês entenderem certinho. Não precisa nem reparar aqui nos pontinhos, tá? O restante eu troquei porque a gente trabalha muito, né? São bastante coisas, então eu troquei para coraço. Aqui, ó, não tem necessidade. Olha só como é fácil. Carreira 1, um, um anel mágico, com seis pontos baixos. Carreira 2, aumentos. 6 aumentos aqui na carreirinha. Terminei a minha carreirinha de aumentos e totalizei aqui 12 pontos baixos. Carreirinha de número 3, e já a última carreirinha, um ponto baixo. E no pontinho seguinte, um aumento. Por toda a carreirinha, um ponto baixo e um aumento. Finalizei minha carreirinha de um ponto baixo e um aumento, totalizei aqui 18 pontos baixos. Podemos tirar o marcador e cortar apenas, pessoal, para arrematar aqui. O arremate aqui é o mesmo que fizemos aqui no corpinho, tá? Então eu vou fazer ele aqui com vocês. Vocês não vão conseguir enxergar bem, mas é da mesma forma. Qualquer coisa pode voltar o vídeo, voltar pode sempre, avançar nunca, ok, pessoal? Último pontinho, pontinho da frente, pulo, venho no próximo, de trás para frente, alcinha da frente do último pontinho, vou lá para trás através do pontinho da frente, puxo e ajusto para que ele tenha o mesmo tamanho dos outros, aqui. Levo por algumas alcinhas e aí é o seguinte pessoal, eu vou colar as bolinhas das asinhas, tá? Ah Tiago, eu opto por costurar. Aí é só você deixar o fio aqui. Eu vou colar, tá pessoal? Então o que que eu faço? Trouxe o fio para cá, eu corto ele e o fio do anel mágico, não muito rente, tá? Deixa aqui um pedacinho bem pequenininho. E depois a gente vai passar cola em tudo aqui, ó, e vai ficar bem seguro. Então, pessoal, tá pronto a bolinha das asinhas. Aí é o seguinte, eu fiz Eu fiz, pessoal, 18 bolinhas, tá? Ah, Thiago, eu quero fazer mais, eu quero fazer menos, aí fica a critério de cada um. Eu fiz 18, 9 em cada asinha. E eu acho, ó, que ficou bem dividido, ó. Nem muito nem pouco, tá vendo? A gente tem que ter essa coisa aí do muito e do pouco, tá, pessoal? Às vezes, ah, vou colocar um monte, aí não vai ficar legal. Ah, vou colocar só um pouquinho, não vai ficar legal também. Então, repetindo, ó, mostrando ela de novo, eu aconselho nove em cada asinha pra ficar assim, ó, bem perfeitinho. Então, pessoal, seguinte, nessa aula fizemos as bolinhas das asinhas. Fizemos as anteninhas, lembrando que a outra anteninha e as outras patinhas eu vou fazer em off. Fizemos as patinhas e fizemos, ó, todo o corpinho dela. Essa aula eu vou encerrar ela por aqui. Já já estou aparecendo com a segunda de três aulas. Eu espero que vocês estejam gostando. Se estiver gostando, dá um confere aqui antes de ir embora se deixou o joinha. Se deixou, muito, muito obrigado. Se não deixou, deixe o seu joinha. Comenta bastante o que vocês estão achando. Eu adoro ler os comentários de vocês, deixar o meu joinha, o meu coraçãozinho. Não esquece de compartilhar as aulas. Com alguém que você acha que vai gostar de fazer e antes de ir embora, confere se é inscrito ou inscrita. Se não for, já aproveita, se inscreve e é importante ativar o sininho em todas as notificações. Assim, toda vez que eu colocar uma aula nova aqui no canal, você será notificado ou notificada e já pode vir aqui conferir o que eu trouxe pra gente. Por exemplo, assim que eu colocar a parte 2, se você ativou o sininho, você vai receber um recadinho aí e já pode correr para cá para a gente continuar. Um beijo no coraçãozinho de cada um de vocês e até a próxima aula!